desafio por Elias, Acabe foi lançado, todo o povo de Israel e profetas convocados para subir ao Carmelo e ali sacrificar. Lá veriam quem é Deus, se é Baal ou Jeová. E na mesma hora o rei o desafio aceitou, mandou chamar os profetas, todo o povo convocou para assistir de perto o duelo desigual entre Elias e os profetas de Baal. Se aproximando Elias para o povo perguntou: Ah, quem é que seguireis, se Baal ou ao Senhor? Mas o povo em silêncio assim preferiu ficar, cocheando em pensamento, sem saber quem adorar. Só eu fiquei por profeta, assim lhes falou Elias, confiando no seu Deus, com coragem e ousadia. Mandou tomar dois bezerros para o sacrificar, e cortando em pedaços, sobre a lenha colocar. Porém nesse sacrifício, não iremos lançar fogo, invocai o vosso Deus, diante de todo o povo. Quando chegar minha vez, ao Senhor irei clamar, e o Deus que aqui responder com fogo, então Deus será. Os profetas clamavam, mas Baal não ouvia. Toda manhã passou, quando se deram conta, já era meio-dia. Sobre o altar saltavam, mas nada acontecia. E Elias zombava, dizendo: gritem alto, pois deve estar dormindo. E foi aquela agonia. Os profetas se cortavam, se batiam, machucavam e gritavam, mas não adiantava, não servia. Desistiram, então chegou a vez de Elias. E disse Elias ao povo: Chegai-vos a mim. E o povo se achegou e restaurou o altar que estava quebrado. Tomou 12 pedras, conforme as tribos dos filhos de Jacó. E disse o Senhor: Israel será o seu nome. E Elias preparou o altar de maneira que a água corria ao redor. Orou Elias ao Senhor. Então caiu fogo do Senhor e consumiu o holocausto. E vendo todo o povo, caíram sobre seus rostos, dizendo: Só o Senhor é Deus, só o Senhor é Deus. Por todo Israel se ouvia dizer: Só o Senhor é Deus, só o Senhor é Deus. Justo e verdadeiro, general de guerra, Senhor dos senhores, terrível na terra. Todo poderoso tem autoridade, Deus absoluto, própria majestade. Quem manda e desmanda, quem bate o martelo, que diz está feito, pois assim eu quero. Não se adianta, não tarda, não falha. O dono da igreja não perde em batalha, já está presente no meio do povo. A sua presença arde como fogo, a igreja avança ao encontro seu, alegre cantando. Só o Senhor é Deus, só o Senhor é Deus, só o Senhor é Deus. Adoram as crianças, toda a igreja canta: O Senhor é Deus, só o Senhor.